Tengo otro spider, casi de spider. Mira esta silla. Deitei um. Um tirou outro, deitei outro. Então bora, bora. Pegou o carro ali. Pegou o carro ali. Deitei um. Legal. Tá indo, meu Deus. Tô sem kit, Matheus, se você puder vir aqui. Meu Deus. Não vai cair, não vai cair não, velho. Tem lá que vai sair do gato. Deve ser pegar. Eu não, não sai não, daqui não, velho. O cara tá mais. Acho que já passou. E vai mais sair. Boa! Sai do gato, sai do gato. Era pra ser final aí, ó. Calma, não, tô rilando. Ô, oh, deu bom, já finaliza. Vai dar. Ai, não, Leon, não, Leon. É porque dei sem nele, Leon. Boa, derrubado, derrubado, derrubado. Avança já na frente, ó, derrubado. Tá na antena, tô sem gelo. Só já vai, só já vai. Dei sem lá, pega o Leon aqui, mata o cara atrás da torre aí, ó. Saiu, saiu. Zero, saiu. Só manter aí, time, só manter aí com dois de vocês. Tem vocês. Tem muita bala. Pode descer. Descer pro de baixo aí. O cara tá indo lá. Deixa eu ir. Não, tá todo. Deixa eu ir. Mata o cara. Caralho, vem bastante. Sem gel, sem gel. Pega árvore, já. Pega árvore. Ó, lança. Tô sem gel. Boa. Boa, tô tendo a direita agora. Tô sem kit. Clica, Neon. Não salva não. Acho que não. Clica aqui, tô dois, foda-se. Boa, time. Jogamos muito. Pegamos top 3 ali. Bora, então. Os caras costa, não vai ter que puxar pra cima. Para então. Vou meu gel. Vai ter que jogar pra direita. Tô indo pra esquerda, junto com o coelho. Lá, vem cá pra cair pras costas. Que? Tá mandando as costas, hein? Meu Deus, mano. Essa de baixo. Foi, pô. Deitei da direita. Baixo, de baixo. Mete o pé, o anel. Fora da garagem, o Thaís vai vir pra cá também. E eu tô. O cara vem aqui tudo. Ó, tem a família dele lá atrás. Paparo, velho. Não, paparo não é aqui também, mano. Paparo então, paparo é ela. É a Kabum. Não vai ter que. Comba, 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 comba. 61, 71, bora, bora. Eu tô mandando a direita, tô mandando a direita. Vai direita, pra lá, corta também, corta também. Tomei guarita, tomei guarita. Esquece, esquece. Ah, caralho. Tenta voltar, viado. Cai tá no gelo. Já era pra voltar. Toma, MT. Não, não, aguenta, aguenta. Eu mandou, viado. Não ia cair ninguém, não. MT, MT. É, viado, tomei guarita. Mais, mais, mais dois aí. Eu tô indo. Vai indo, esquece. 150. Corre lá, corre lá. Tem gelo. Vou fazer granada, vou fazer granada. Vou deitar, ó.
Vai. Deitei um, deitei um, bora, bora, bora. Vou quebrar o gelo, poxa. Tô indo por dentro, viado. Vai tentar derrubar alguém de alto. Ó, de novo, de novo. Deitei. Não é squad de vareta não, 6.4. Não, tem cara esquerdo, tem cara esquerdo. Calma, MT, eu vou fazer então. Vai, vai. Ó, esquerdo. Boa, matar. Deixa eu pegar aqui na. Esse aqui. Não tem guarita, eu acho, velho. Vou. 60, 260. Um viado, muito meado os dois. Deitei um. Boa. Fiz três granadas. Minha cara. É o super-homem que. Pô, só o freno do delay. Caraca, super-homem. Nós não estávamos, viado. E lá nós descia mequizada pra represa. Quer dizer, pode ver se não é MT? O cara é rushar naqueles caras de pedrão, doido. Os caras tá tudo trollando, x extremo. Ó, vou fazer o drone. O vale barra, viado. Poxa, que eles já fizeram gelo pra alguém, viado. Esse tá muito forte, parece. Não, ele tá tomando rush, eu acho, viado. Tem, viado, tem, viado. Aí. Ó, tô vendo um. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Tá tomando rush, tá tomando. Segura, segura aqui. Ó, dá pra deitar um. Bora. Aí, ele jogou verde, viado. Os caras rushando. Tem 151 lá. Dei capa. Finalizei. Cara, meu tempo já vem. Deitei, deitei. Já lá embaixo, a casa de madeira, não esquece. Eu não tenho gelo, alguém tem? Eu tenho, vou fazer. Eu não gelo azul, vou quebrar gelo. Sem granada. Vou de baixo, vou de baixo. Termina aqui. Tem cara aqui na frente, viado. Não quer esses caras, viado. Oxi, tem dentro? Dei capa 160 dentro e um tiro de 20. Segura, viado, tentar franquear. Mas, nossa, deixa eu. Não vou nesse cara, não, vou morrer. Vou passar, justo. Com essa da. Vou, Igor. Vou, foda-se, mano. Dei muito dano marcado, viado. Deita também. Gusta, não tá só aqui marcado. Boa! Tá, esse acabou de subir, é um squad full. Duas vezes. Duas Vector, velho. Um caiu. Caiu mesmo, ó. Matei. Quase todo mundo dele. Rebenta ele. Caiu. Ele tá correndo. Ah, mano. Rafa, um desceu. Tá bom, safada. Não, olha lá, tem um embaixo, ó. Ó, tem esse embaixo, tem 99. Vai deixar esse marcar, velho. Boa. Mano, é doido que falei. Dá pra recuar não, velho? Dá, eu fico ele. Eu consigo. Vai pra granada, vai tomar no. Ian, fazer. Calma aí, vou tentar colar. Deitei um. É do squad, viado. Tô de squad. Fica parado, fica parado, fica parado. Tá bom, tá bom. Bora voltar, viado. É do squad, mano. Deitei muito cara ali, viado. Os caras vão vir ajudar aí. Morreu, otário. Se alguém passar, eu deito. Ele tá correndo. Tem 40 sobrando, velho. Eu quero. Pronto, deu pra ele. Deitei um. Esse tá correndo. Tô vendo pra coisa. É a gate.